E aí, Clanchadão aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com Ori and the Will of Wisps, Metroidvania sensacional pra PC, Xbox One. A gente vai fazer mais uma área, falar de sapão, né? E continuar. Muito bem, no último episódio a gente liberou o moinho, né? As nascentes, agora todas as águas que eram podres, agora você pode nadar nelas. Isso é bem legal. Todas, sem exceção. Todas as partes do mapa agora é possível nadar. A gente tem que ir, não lembro pra onde. Tem que trocar uma ideia com o sapo. Subir. A gente pegou também esse poder de grudar nessas partes azuis. Mas eu ainda tenho dificuldade nesses cristais brancos. Eles são meio enjoados, cristal branco. Vamos lá, guarda o sapão. Vou trocar uma ideia com ele. Tem uma cara triste, né? Bem-vindo de volta, pequenino. Os Mok me contaram que você me ensinou as águas limpas a correr novamente. O fedor que pairava sobre a nascente sumiu, nosso pântano lhe deve. O caminho a leste para a floresta silenciosa está aberto agora, mas tome cuidado. Aquele que os Mok chamam de grito vive lá, seu coração de pedra, seu choro é de dor. Rezo para que ele encontre sua. Rezo para que encontre sua amiga antes que ela encontre. Tá vendo? A gente tem que ir pra cá. Vai ser o que a gente vai explorar hoje. Não chama muito, olha. Mas já a gente descobre. Tá aí os Smok. O moinho acordou, a água limpa está fluindo. Moinho do dor, água corrente. Agora podemos pescar ou podemos nadar? Sim. Tá vendo? Agora a gente pode nadar. Mas o nosso pulmãozinho frágil não aguenta muito. Duvido se eu cuspir aqui, duvido. Ó. Aqui a gente já gruda, eu esqueci de novo. É uma habilidade que às vezes a gente esquece. Ó, oh, tá lá o grito, né? É medonho. Uma pata com umas penas compridas, uns braços de. Tudo é horrível. Os bichos são todos petrificados aqui. A floresta silenciosa, vai ser o nome do vídeo. Floresta silenciosa. A gente tá com o amuleto. Um fragmento de cutrip. É bastante útil. A gente não morreu. Caiu nesse negócio todo e morreu. Um bicho, eu não considero isso água. Agora pouco mesmo mencionei que a gente podia nadar à vontade. É, mas não é assim, né? Não conseguimos. Também, isso é com calma, olhando as bolinhas, olha, o tempo delas estourar e voltar. Ali tem um fragmento. Dois fragmentos? Tomara que sim, que eu não quero voltar ali. Sim, dois fragmentos. Eu nem sei se está gravando, mas eu não vou testar porque este jogo está apresentando muitos problemas.
pássaros fossilizados, a gente não consegue pular porque vai ter história. Não, agora sim, não consegue pular. Tô ouvindo um lamento. Tá aí, ó, corujinha, cu. Achamos a cu. Que bonitinho. Claro que, né, não vai dar tempo de se alegrar. Olha que criatura esquisita. Muito legal o efeito tridimensional, né? Bora. Era hora de encontrar o caminho para casa. Ela plana, que bom. Não precisa se preocupar em pegar itens agora, tá? É algo que eu sempre falo. Mas primeiro colher aí. Isso. Primeiro a gente colhe os upgrades, né, principais do jogador, depois a gente pensa em revisitar todas as áreas. Olha esse cara aqui. Você brilha, espírito, perturba o silêncio. Tolice, ela ouve, ela vê. É você sim, você é dificilmente. Mas obedecemos o silêncio. Aqueles que não o fazem, ah, eles nunca vão embora. É, eles viram pedra. Muito bem. Aqui vai ter um pequeno desafio. Vem, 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 vem. Isso. Não sei se era o momento de fazer isso aí, mas tá bom. Primeiro fragmento. Não sei quantos fragmentos são. Mentira, eu sei, mas vamos fingir que não. São quatro. Quatro, consegui dois, não tem a menor ideia de onde estejam os outros. Ué, deve estar naquela área ali que eu abri, né? Só pode ser. Bem meio pesado, viu? Olha só o que temos aqui. O ruim de... A gente já zerou, né, Wally? A gente tá fazendo aqui uma gameplay um pouco melhor, né? Eu prefiro zerar uma vez. Averigar, ela protegia o silêncio. Três fragmentos. Onde está o último fragmento? Ah, esqueci que o Ori atira as flechinhas. Então a gente já zerou, está refazendo. Vai. Bugou, mas não tem aqui não. Olha o que temos aqui. Não. Vamos juntando aí os mones. O barulho não tá bom não. O bichinho que eu vou... conhecer o fim dele. Olha, o silêncio... Ai, meu Deus. A quanta coragem andando livremente pela floresta dela. Viu as pedras, estátuas frias de viajantes espaciais. Sim, elas são como um testamento de coragem. Então, realmente...
todo mundo que enfrenta a menininha vira a fera. Achando que a gente poderia vir aqui e pegar mais aquelas bolinhas. Vem. Vai ser legal, vem. Dá uma olhada aqui. Já a manobra com certa confiança. Olha, e o silêncio foi mentido. Aquele lobo que a gente enfrentou virou pedra. Começam corrida. Tamanho do bichão. Desde o primeiro jogo, o Ori tem alguns certos problemas aí com aves, né? Primeiro era a coruja gigante. Ixi. Tá comendo, hein? Nossa peninha ali, a gente precisa desesperadamente dela. O caminho para casa está fora de alcance. Minha nossa. Será que a gente vai fazer barulho? Já começou a perseguição no sinete, olha, achou. Deu ruim. Temos aqui, ó, save. Vamos navegando. Por enquanto, não é grandes desafios, viu? Aqui, ó, não é a hora. Não é hora de vir aqui também. Como disse, a maior parte das áreas tem que ser revisitada para recolher todos os itens, né? Para conseguir aí os... platinar, né? Como vocês falam nos comentários. A minha é só achievements. Vou pegar a folhinha, que é uma pena, não é uma folha. Deu ruim. Tomar uma agarrada na boca. Coisa corajosa, hein? A sorte dela é que ela acabou de comer, né? Então vai tomar uma pancada. Só pra manter o silêncio, né? Muito bem. Acorde, olha, acorde. Bola sempre no meio da tela. A gente não pode pular nem dar dash. Vamos ver. Ela não vai responder, olha. Não adianta. A gente não consegue dar dash ainda. O trip funciona. Judiação. A peninha ali do lado.
Será que ela morreu? Será? Ela não virou pedra. Então, já estamos em vantagem. Os bichinhos também são corajosos de viver na floresta, hein? Beleza, tá respirando. Muito triste. Uma coisa que eu acho bonito desse jogo é a quantidade de camadas que tem. Tem muitas camadas na profundidade. Fantástica, né? Profundidade fantástica. Muito bem. Ainda há esperança. Atrás dessa luz, que ela vai nos ajudar. A gente não consegue pular, tem que só correr atrás dela. O sapo tá mais triste ainda. Fico entristecido pela sua amiga. A Rosa Floresta fez o máximo possível, mas a sua luz está fraca. Ah, teve um tratamento. Por isso que ela não morreu. Muitos sofreram nesses tempos sombrios, principalmente os menores de nós. Uma pausa para a história. Eu acho. É assim. Com o fim do salgueiro, a luz se estilhaçou. Os espíritos pereceram e a nossa terra sucumbiu à degradação. Os fragmentos de luz se espalharam, enfraqueceram, meros espectros. Eu vi direito. Se continuarem assim, suas luzes se apagarão para sempre. É só uma questão de tempo. Mas, com a ajuda dos Monk, eu descobri os lugares onde eles caíram. Agora que a gente vai. Agora que começa o jogo. As memórias da floresta, aprisionada pelo gelo ao norte. Seus olhos perdidos na escuridão ao sul. Sua força submersa nas águas a oeste. Seu coração enterrado sob as areias movediças a leste. São quatro fragmentos, um a gente já recuperou. A sua voz que viaja junto com você. Sozinhos são fracos, juntos são fortes, eu acho. Se há algo que possa reverter o dano causado é a vontade dos espectros. Não posso mais ficar escondido em minha gruta. Também me juntarei à busca. Adeus, pequenino. Os Mocks e eu ajudaremos você. Eu inventei o final porque eu não consegui ler. Pegue isso, Ori, vai ajudá-lo a ir longe. Vai mesmo. Ficaremos e cuidaremos da sua amiga. Tá.
Pena de Kuro. Agora a gente avua. Ainda tem mais diálogo. Não. Ó. Nunca me pegarão. Ó. Onde a gente tem que ir? Bom, eu vou falar pra vocês onde a gente tem que ir. A gente tem que ir... aqui. Em algum lugar aqui. Eu acho que é por aqui, tá? Eu acho. Vamos lá, né? Vamos lá. Um pouco caro. A gente vai dar uma aceleradinha. Vou dar uma aceleradinha e eu só vou correr. Não necessariamente, né? Esse cara aqui, ó. Falar com ele, ó. Comprar essa habilidade aqui, que é o sopro de água. Respira debaixo da água. Isso é essencial para a área que a gente tem. Se não, é tristeza sem fim. Na minha opinião, aquele macaquinho foi na Harry Potter. Quando você compra alguma coisa dele, você despede. Mais certeza que não, mas tá bom. Ó, tá de boa. Certo, ou será que era aqui? Nós vamos saber logo a seguir. Não é bem aqui, mas tá bom. Não precisava ter esperado também. É aqui mesmo. Mostrar para vocês como chega já na área que precisamos ir. Agora não precisa se importar com o tempo de andar, é uma maravilha. Esse poder. Vendo aqui onde eu fui, ó. Bem alto. Ó. Aqui é a entrada pra área. Que a gente tem que ir. Tá vendo? Eu já dei a dica de planar no ar. É. Chegamos. Se eu não me engano,
A fadinha vai dizer alguma coisa? Tem uma fadinha, uma energia, um espírito? Quando os salgueiros se estilhaçou, a força da floresta caiu aqui. Sua presença protegeu as lagoas da degradação, mas precisamos encontrá-la logo, Ori. Sua luz não durará muito. É isso aí. Lagoas de Luma. A gente vai deixar a Lagoas de Luma completa pro próximo episódio. Hoje o episódio não ficou muito longo, mas nada se compara ao tamanho que isso vai ficar no próximo episódio. O próximo episódio vai ser bem longo. Bom, salvou aí, então tá tudo certo. Bom, ficando por aqui, gostaram? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada em nossos vídeos. A gente tá jogando jogos indie, Metroidvania, né? Como sempre, recomendações e alguns jogos que me dá na telha jogar. Ori and the Blind Forest era um jogo indie, agora é um Metroidvania só, da Microsoft. Uma pena que só tem para Xbox e PC, né? Podia sair para PS4 e Nintendo Switch tem cara de Ori. É assim então, pessoal. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, acabei de falar isso de novo. Deixa um comentário aí pra gente. A gente sempre gosta lendo. E fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!